Galera, bom dia, bom dia. Galera que estou aqui com a 160. Esse vídeo que eu vou mostrar para vocês serve para 160, 150 e fan 125, beleza? Serve para também twist, serve também para phase 250, também a 150. Quando o rolamento da moto de vocês quebra, que acontece isso aqui, ó, quebrou o rolamento do contra-choque, automaticamente, galera, a coroa bate aonde, ó, ela começa a comer o quadro elástico, tá vendo aí, ó? O que é que tá fazendo essas marcas aqui, mano? Esses 4 parafusos aqui, ó. Esses 4 camaradinhos aqui, ó. Beleza? Por quê? Tira aí, né, pra ver. Coroa. Olha só o que aconteceu com o rolamento, galera. Ó. Mostra aí, ó. Não tem nem mais rolamento, ó. Quebrou tudo, ó. Beleza, galera? Então, o vídeo aí é se caso vocês verem um estralamento, alguma coisa acontecendo na moto de vocês, já encosta na oficina, pede pro mecânico ver algum rolamento e é isso aí. Beleza, galera? Tamo junto.